O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa tarde, galera do quarto ano. Tudo bom com vocês? Voltamos, hein? Eu sou a professora Joyce. Essa é mais uma aula de língua portuguesa e estou super bem acompanhada da minha colega Kelly. Boa tarde, professora Joyce. Boa tarde, turma do quarto ano. Espero contar aí com a colaboração de vocês. Vocês estão saindo muito bem com a nossa leitura aí de notícias. A gente está discutindo um pouco da estrutura. Então, convido a vocês a continuar participando muito bem e agradecer sempre a professores e professoras que nos acompanham, além dos responsáveis. Professora Joyce, boa aula. Sim, para todos nós. Contamos com a participação de todos. E aí, deu tempo de ir rapidinho no banheiro, tomar uma água, estralar os dedos, se espreguiçar? Agora, volta com tudo. Atenção, hein? Vamos para a leitura da habilidade. O lead da notícia. Primeira habilidade é EF04LP15A. Ler e compreender notícias, cartas de leitor, comentários, posts, entre outros textos do campo da vida pública. A próxima habilidade que faz parte dessa aula é a EF35LP01. Ler e compreender silenciosamente e em seguida em voz alta, com autonomia e fluência, gêneros textuais variados. Pode passar a próxima. Tem mais. EF35LP04. Identificar a ideia central de textos de diferentes gêneros, assunto, tema, demonstrando compreensão global. E a última ali, a gente tem a EF35LP05. Inferir o sentido de palavras ou expressões desconhecidas na leitura de textos de diferentes gêneros. Então, vamos ver a aula de hoje. Estamos aí na sexta aula, né? Aula 6, o lead da notícia. E o que vamos aprender, professora? Pode passar aí. Nesta aula, vamos ler mais algumas notícias e observar uma das características do gênero, o lead. Então, na aula passada, nós já falamos um pouco, localizamos ele na estrutura do texto. E agora, vamos ver, assim, o conceito mesmo, professora, do Sim. que é um lead? Então... E acho que agora vai ficar mais fácil para que vocês Sim. possam compreender o que é o lead aí dentro do gênero notícia. Sim, então. Vamos, você conseguiu preencher os campos do quadro apenas com o primeiro parágrafo das notícias? Então, nós conseguimos, não conseguimos, conseguimos, professora? Conseguimos. Foi fácil? Foi até fácil, até porque, como você já havia comentado, eles discutiram muito, vocês conversaram muito sobre as notícias que foram lidas, né? Então, eles não encontraram muita dificuldade, professora, para encontrar ali, nesse primeiro parágrafo, as informações que eram relevantes para a gente. Sim, até esse momento já trabalhamos 3 partes, ó, aulas dedicadas exclusivamente a cada parte da estrutura do gênero. Então, teve uma aula só sobre o título, uma aula sobre o olho, que nada mais é que o subtítulo da notícia, e agora 2 aulas para compreender melhor o que seria esse lead da notícia, que simplesmente é o primeiro parágrafo, que a gente vai antecipando algumas informações do texto e que depois serão retomadas no decorrer do texto. Mas e o segundo questionamento aí? Preencheu a maioria dos campos por meio do lead? Foi fácil de preencher? A gente conseguiu preencher, professora? Conseguimos preencher todos. Acho que só ficou apenas um sem o preenchimento, Sim. que a gente não tinha ali a informação no lead. Mas aí ficou claro que a maioria daquelas perguntas que compõem uma situação comunicativa é fácil de responder por meio desse primeiro parágrafo. Perfeito. Então, agora vamos à definição. A razão de se obter a maioria das informações necessárias no primeiro parágrafo da notícia se dá pelo fato dele ser produzido exatamente para destacar os pontos mais importantes de uma notícia. Este parágrafo se chama lead ou lide. O lead ou lead de uma notícia apresenta o resumo dos fatos noticiados, os mais importantes. Na língua inglesa, a palavra lead significa conduzir e é justamente o que este primeiro parágrafo da notícia pretende.
conduzir o leitor pelos principais elementos que fazem parte do fato, deixando uma margem para a continuidade da leitura, se assim ele desejar. Então, ele vai instigando a vontade de você saber o restante Exatamente. Da notícia. Exatamente. Essa é a ideia desse primeiro parágrafo, né, do lead, para atrair a atenção do leitor. E a notícia tem muito disso, né? Então, tem ali o título, que a gente chama de manchete, a ideia da gente querer ali atrair a atenção do leitor. Então, quem a faz percebe isso. O subtítulo vem complementar essa informação e ali o lead vai fazer com que a gente... Não, eu quero ler mais. Eu vou continuar lendo essa notícia porque muito me interessa. Isso mesmo. A professora Sandra contribuindo aí, auxiliando no chat. Obrigada, professora Sandra. Os professores colocando o nome dos alunos que estão presentes, olha só que legal, o Nicolas está participando e vão colocando aí que sempre que der para dar uma olhada no chat, nós Sim. vamos parabenizar, né? Porque a gente sabe que essa altura do campeonato, o quanto que nossos estudantes já se esforçaram para ainda estar presente aí nas aulas, fazendo os registros, fazendo as atividades e mantendo contato com seus professores de sala e nos assistindo. Muito obrigada, né? É, a gente sempre fica muito feliz. E é bom a gente destacar que aqui a gente tem essa questão da condução, né? O lead vai fazer isso, ele vai conduzir para que a gente vá querendo ali ler. Vocês perceberam isso nas duas notícias que a gente leu, né? Sim, dá vontade de continuar lendo. Sim, a gente quer saber mais sobre o que está acontecendo. Isso mesmo. Então, nesse momento, a atividade que vai ser proposta agora, como a professora gosta de sempre ressaltar, este material, essas aulas estão sendo realizadas com base no material Aprender Sempre, material esse que foi realizado, escrito pelas autoras, pensando em aulas presenciais. Porém, não é o momento, estamos ainda nas aulas não presenciais, então todo esse material está sendo utilizado, porém com várias adaptações. Porque, por exemplo, em todas essas sequências, A1, A2, nós teríamos a participação muito importante dos alunos, sempre muito participativo, que eles trariam informações do interesse deles, notícias do interesse deles, eles iriam fazer resenhas de telejornais que eles assistiram com a família, recortes de jornais, e aí tudo isso seria trabalhado em sala, discutido, eles trariam a opinião deles, tudo. Agora, na aula aqui, tudo muito rápido, o contato assim, à distância, fica um pouco mais complicado. Então, eu selecionei algumas notícias para trabalhar nessa aula. Essas notícias que eu selecionei não estão no material Aprender Sempre. Então, já fica aí a dica que vocês vão assistir como será conduzida essa atividade nesse momento. Vocês podem até preencher com as notícias que a professora vai apresentar, mas seria legal se vocês pesquisassem outras notícias e tentassem preencher o quadro por conta própria, lendo apenas o título, o olho e o lead. Olha só, vocês fariam a localização dessas partes importantes da estrutura do texto e aí vocês iriam preencher o quadro que consta aí no material de vocês. Belo convite, hein, pessoal? De um desafio aí para vocês, não é, professora? Ótima tarefa. Eu já vou fazer a minha também, já vou procurar uma notícia hoje para poder preencher o quadro com essa aula. Então, é uma hora de compartilhar. E também eles podem compartilhar ali notícias, né, nos grupos que eles estão com os professores, para que aí vocês se informem cada vez mais e troquem essas informações em relação ao título, ao olho ou subtítulo e o lead. Isso mesmo, lembrando que esse gênero, né, a gente coloca aí que ele é um gênero do campo da vida pública, no terceiro bimestre foi muito trabalhado aqui no quarto bimestre, agora com essa retomada, com esse aprofundamento, nós continuamos com esse gênero, porque o quarto ano está voltado para esse gênero, aprendendo a estrutura, aprendendo a situação comunicativa dele, então a gente está fazendo uma retomada. Então, vamos retomar esse gênero aí. Então, eu sei que eles estão craques e sabendo que é um gênero do campo da vida pública, eles já sabem a importância que esse gênero tem na vida de todos nós. Como cidadão, a gente pode transmitir informações a partir do momento que você lê uma notícia, você pode repassar essa notícia sempre com muito respeito, tomando cuidado para não passar notícias falsas, vendo a veracidade das notícias. Então, é um gênero muito importante para a nossa vida, Sim. né, professor? Isso você tocou num assunto muito importante, a questão da fonte, né? Sim. Se ela é confiável para que você possa aí estar retransmitindo essas informações. E lembrando também que a notícia,
É um gênero que vai se atualizando diariamente, sim, porque a notícia se alimenta de fatos que acontecem no nosso cotidiano. Isso mesmo. Então vamos aí, continuar. Vamos ler o primeiro parágrafo de duas notícias e preencher o quadro com as informações solicitadas. Então, atividade igualzinha realizamos na aula anterior. Sim, então eles já estão ligados. Quem está aí com o material pode ir fazendo junto. Mas a ideia é que vocês prestem atenção, percebam o que a gente vai fazer aqui e depois escolha aí uma notícia para que vocês possam aí completar o material de vocês. Olha que legal, a professora Andréa falou que montou o jornal mural, que foi o produto final da última sequência. Ela montou um Padlet, olha que legal. É, eles adoraram, participaram, mandaram as notícias para ela. Que legal, parabéns, professora, e parabéns aos alunos dela, né? Perfeito. Então, vamos à notícia que eu trouxe. Essa foi uma notícia que eu selecionei, que foi permitida para o momento aqui da aula. Jovens brasileiros estão mais preocupados com o meio ambiente, diz estudo. Uma notícia agora, quentinha, aí de outubro de 2020, bem recente. Sim. Então, vamos à leitura. A preocupação com o meio ambiente é crescente entre os jovens brasileiros. Segundo a pesquisa Conservação da Amazônia e os Interesses dos Alunos pela Biodiversidade, publicada em agosto na revista científica Science Advances, de 2010 a 2014, aumentou de 3,66 para 3,82 a nota média que estudantes de 14 a 16 anos deram a importância de proteger o ambiente. A nota máxima é de 4. Olha só, eles chegaram quase na nota máxima. Então, já olhando esse aqui, esse primeiro trecho dessa notícia escolhida, já dá para perceber, eu senti falta de uma coisa. Professora, você sentiu falta de alguma coisa? Que a gente trabalhou com as outras notícias e nessa não apareceu? Essa não apareceu. Eu acho que eles já conseguiram destacar que essa notícia só tem o título e a gente já parte para o primeiro parágrafo, que é o lead que a gente está estudando. E a gente não tem o olho ou o subtítulo. Isso mesmo. Então, nessa notícia já dá para ver que falta um item da estrutura, mas não que esteja errado. Não. É que tem notícias que podem trazer e tem notícias que não. Então, nessa notícia não consta. Alguns professores perguntando como teremos acesso a essas notícias apresentadas por meio do repositório, né, professora? Do centro de mídias. Isso, aí é só aguardar que ou já está lá ou será colocado. E aí, mas também você pode ficar em aberto para vocês pesquisarem outras notícias para os alunos, né? Então, vamos lá. Essa notícia, ela traz aquelas situações, aquelas perguntinhas que dão vontade aí de você continuar lendo, professora? Sim, com certeza. Já vai aí ajudando a gente a querer ler mais ali. Então, a gente tem o que aconteceu, né? Então, o que aconteceu, professora, você sabe? É a preocupação aí dos jovens brasileiros, né, que está aumentando em relação ao meio ambiente. Põe aí o marca-texto para mim, por favor, que eu já vou ressaltar. Marca-texto, por favor. Isso, preocupação. Opa, passou. Acho que foi aí para você. Espera aí só um pouquinho. Volta. Peraí. Vê se ele apareceu. O oráculo vai voltar aí para mim, por favor. Que sumiu daqui o nosso menu. Isso. Enquanto isso, a gente conversa mais um pouquinho com eles isso. Em relação a isso. Então, mas essa notícia, fica claro que os jovens aumentou, né? Eles fizeram uma pesquisa e aumentou o índice de preocupação. O interesse deles, né? Com essa questão isso. ambiental. Acho que agora voltou. Já está no marca-texto, vou só colocar o amarelinho. Perfeito. Muito obrigada, Oráculo, sempre atento aí nos auxiliando. Preocupação com o meio ambiente. Olha só, então, isso é o que aconteceu. Agora, com quem? Com quem aconteceu? Com jovens brasileiros. Isso. E como aconteceu, professora? Foi uma pesquisa. Isso mesmo. Quando aconteceu? Essa notícia é agora de outubro, mas quando aconteceu o fato da notícia, né? De 2010 a 2014, tá ali que a gente teve um aumento nessa questão do interesse dos estudantes pela questão ambiental. É uma notícia que, apesar de ter sido feita, né, por uma revista científica que, não, pelo jeito, não é do Brasil, mas aconteceu aqui no Brasil essa pesquisa, né? Não levanta aí qual lugar aí, né? Fala que é de conservação da Amazônia, os interesses dos alunos pela biodiversidade, mas não deixa claro se eles são de lá, né, professora? Então, exatamente. Isso não dá para saber.
Vamos continuar lendo outra notícia para a gente comparar? Vamos ler aí a outra notícia. Isso. Agora foi para o seu lado. Obrigada, okay, professora. Então mesmo. Eu vou trazer para eles ali outra notícia e eu vou ler para eles. Tudo bem, professora? Tudo bem, Joyce? Isso mesmo. Então, ó, Prêmio Nobel terá edição virtual em 2020. Outubro de 2020 foi quando foi veiculada essa notícia. Em decorrência da pandemia de Covid-19, as cerimônias de entrega do Prêmio Nobel serão virtuais neste ano. De acordo com o comunicado de 22 de setembro, os eventos serão realizados em Oslo, capital da Noruega, e Estocolmo, capital da Suécia, em 10 de dezembro, com poucas pessoas para evitar aglomerações. As cerimônias serão transmitidas pela televisão e internet. Então, mais uma notícia. Aí o Kaique, já ligadíssimo, falou que também essa notícia não tem olho. Mais outra notícia, então. Exatamente. Essa era a intenção mesmo, deles verem que está faltando e tudo bem, é normal. Porque, igual ontem eu falei, as notícias são vinculadas em diversos meios. Jornal impresso, jornal digital. Então, ela tem uma estrutura, tem as suas características, coisas que não podem faltar, itens que não podem faltar, como o título, por exemplo. Porém, elas vão variando dependendo de onde elas são veiculadas. Por exemplo, igual eu falei ontem, nas notícias que aparecem em revistas, é mais comum você ver box de informação, que é uma característica importante também das notícias. Que esse box é geralmente um quadradinho que vem com links para você acessar, para você ir mais a fundo de alguma ideia que o texto abordou superficialmente, mas pode ter despertado seu interesse. Então, fica lá o box de informação para você ir se aprofundar em algum dado. Isso é só um exemplo, hein, pessoal? Mas aqui ficou faltando o olho dessas notícias, então ficou claro que a notícia também não tem uma estrutura rígida, depende muito da onde você tira, da fonte dela. Então, no caso aqui, também foram de jornais digitais, então não tinham o olho da notícia, mas tem alguns que têm. Então, super normal. Então, legal que vocês identificaram, né, professora? Sim. E é sempre importante aquela questão da fonte, né, professora Joyce? Isso. A gente ter certeza de onde está saindo essas notícias, e a gente sempre está checando. Então, a fonte, a gente sempre tem que estar ali, e cada veículo tem ali uma maneira de transmitir a sua notícia, e por isso, algumas têm o olho, outras não têm, outras trazem outros subtítulos para ajudar a gente na compreensão da notícia, mas alguns elementos não podem faltar numa notícia. Isso, olha, a professora Bruna colocou uma dica muito interessante aí no chat, que é referente mesmo à estrutura, esse ponto que eu estava tratando, que também agora nessa sequência que nós vamos tratar mais sobre telejornais, então você pode ver em vários veículos de comunicação um mesmo assunto, uma notícia sendo noticiada, entendeu? E aí no telejornal é de um jeito, no meio escrito é de outro jeito, então você vai se informando de um mesmo assunto de diversas formas. Muito legal, professora, muito pertinente o seu comentário. É. Então aqui, nessa notícia aqui, professora, sim, vamos ver o que ela nos trouxe, esse lead aí, o Prêmio Nobel terá edição virtual em 2020. Então, esse é o título. Isso então, é o título. O que aconteceu? Né? Que por conta da pandemia, a gente vai ter, então, a entrega do Prêmio Nobel em sessões virtuais. Isso. Serão virtuais, né, este ano. E onde vai acontecer isso? Ah, vão ser os eventos, não? Vão ser realizados tanto em Oslo como em Estocolmo. Isso. O evento vai ser nesses locais. Exatamente. Serão nesses locais. E como aconteceu, hein, professora? Né? Foi feito um comunicado em 22 de setembro. Isso, pra agora para que todo mundo super se informasse recente de como seriam aí feitas essas cerimônias de entrega, né, do Prêmio Nobel. Isso aí, o como você já respondeu aqui, né? Que elas serão transmitidas pela televisão e internet. Ficou tudo muito bem claro, né? Sim, com certeza. E aí acho que ficou bem claro, principalmente o objetivo dessa aula, da gente perceber a importância do lead dentro da notícia para conduzir a gente na leitura dela. Isso mesmo. Então vamos preencher o quadro aí, pessoal? Vocês aí em casa e a gente aqui, vamos lendo, retomando e preenchendo aos poucos? Acho que tá aí. Sim. Então, mesmo quadro que tem aí para vocês no Aprender Sempre aí, ó, página 30, 31,
língua portuguesa, caderno do aluno. Então, jovens brasileiros estão mais preocupados com o meio ambiente de estudo. Esse é o título e o título sempre já meio que responde o que aconteceu, né, professora? Sim. É que eles estão preocupados, os jovens estão preocupados com as questões ambientais. Foi isso que a gente conseguiu lá. A preocupação com o meio ambiente é crescente entre os jovens brasileiros. Isso mesmo, fica bem claro no título. Prêmio Nobel terá edição virtual em 2020. E aí, professora, também o que aconteceu? Sim, né? Por conta da pandemia, a gente teve aí as sessões de entrega, as cerimônias de entrega feita em ambiente virtual. Vamos verificar. Em decorrência da pandemia do Covid-19, as cerimônias de entrega do Prêmio Nobel serão virtuais neste ano. Então, também ficou bem claro. Com quem aconteceu? Os jovens brasileiros estão mais preocupados com o meio ambiente de estudo. Então, o título também já respondeu, sim, né? Com os jovens. Isso mesmo. Os jovens brasileiros. E a referente à premiação? A gente tem lá questão do... Da cerimônia, isso mesmo, a entrega do prêmio. Então, está acontecendo, essa modificação é referente à entrega do prêmio. E onde aconteceu? A primeira foi no Brasil, né? Sim, os estudos foram feitos aqui no Brasil e a gente viu uma crescente aí no número de jovens. Não ficou claro qual estado, mas sabemos que é no Brasil. E lá aparece o nome daquelas duas cidades. Os eventos serão realizados em Oslo, capital da Noruega, e Estocolmo, capital da Suécia, pela televisão e internet. E aí tem mais algumas perguntinhas. Acho que deu para eles printarem. Vou deixar um tempinho para eles. Lembrando que eles podem fazer com as notícias que eles pesquisarem, que eles quiserem ler. Aqui a gente está dando aí os encaminhamentos propostos para que a gente possa fazer o preenchimento desse quadro. E eu acho que ficou tão fácil, professora, realizar assim a leitura, com esses procedimentos de leitura que nós já falamos bastante, quarto ano já está craque em leitura, sim, né? Então, ler, ir retomando, ir grifando os principais pontos. Essas perguntinhas aí que a gente, que nós estamos fazendo, são perguntas que nós temos que fazer em qualquer texto que nós lemos. São perguntas que dão o estralo de se a gente está compreendendo o mesmo texto ou não, principalmente se o gênero for notícia. Então, vamos continuar aí com o preenchimento do quadro. E quando aconteceu? Ficou claro quando aconteceu essa pesquisa aí da preocupação dos jovens? Tinha uma data, não tinha? Tinha uma data, sim. Vamos lá. Olha só, a pesquisa foi realizada entre 2010 e 2014. E da notícia do Prêmio Nobel? Também tinha lá, que se não me engano foi em setembro. E isso, a notícia foi publicada em outubro, mas o comunicado que falava, né, que era referente à cerimônia foi 22 de setembro, falando também, publicando a data quando será realizada a cerimônia, 10 de dezembro. Exatamente. E como aconteceu essa notícia dos jovens, hein? Como aconteceu? Ih, professora, vamos lá, será que eles lembram? Essa tá fácil. Tá fácil? Uma pergunta já responde já a outra. É. Ah. O fato foi verificado por meio de uma pesquisa. E a outra foi também, já uma pergunta já responde a outra ali, ó, por meio de um comunicado. Bem facinho. Tá, uma coisinha amarrada à outra. Isso, e por que aconteceu, hein, professora? Por que essa pesquisa? Para ver ali se os jovens estavam interessados nessas, sim, questões ambientais. A revista, né, também quis verificar, né, ó, por terem realizado uma pesquisa. Então, eles chegaram a essa conclusão por meio da pesquisa. E o fato da premiação, o comunicado... Foi decorrente à pandemia, né? Exatamente. Esse afastamento aí, então eles vão ter que fazer a premiação assim, né? Dessa forma. Será que todos eles sabem o que seria essa premiação? Fica aí para eles pesquisarem, certeza, hein? E olha que eles vão ter muitas notícias a respeito disso, sim, porque algumas pessoas já receberam lá os seus prêmios, né? Foi bem noticiado. E são só pessoas que fazem coisas excelentes para a humanidade, né, professor? Com certeza. Contribuem bastante. Sim, então, nesta aula, continuamos realizando leitura de notícias e observando a característica referente ao LID, que é o primeiro parágrafo que traz todas essas informações que nós já falamos.
Fica aí o formulário de avaliação dessa aula que eu gostei muito, professora. Foi muito legal. Também. Muito obrigada pela participação. Eu que agradeço o convite. Espero estar em outras oportunidades aqui com a turma do quarto ano. Muito obrigada, professora. Sim. E a gente se vê, quem sabe, aí um dia em breve. Isso. Muito obrigada a todos vocês. Beijão, quarto ano. Tchau.